Bom, lá pessoal, bem-vindo! Sou o Hobbit. já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal e temos novidades aí, gente, beleza? Bom, se você quiser ajudar financeiramente o canal, temos aqui o Pix normal, tá? Eu agradecer o William, o Me, Me Franco, o Cristiane Sanches e o pessoal da Suzana, o Alexandre Moreira, tá? E também temos aqui em cima verdinho é o Pix Live. Na live, tá acontecendo todo dia, tá fazendo live, então vale a pena você vir aqui, todo dia na live, você pode mandar uma mensagenzinha lá com o Pix e você vai ser muito bem agradecido muito bem-vindo. Gente tem umas novidades aí também viu ó tá tendo sorteio de Riven e na, agora tem uma, uma lojinha então você que assiste minha Live pela pela aqui, ó pela Trovo você acumula pontos e você conseguir umas coisas interessantes rapaz você tem você tem Volt Prime você tem Sarin Prime então o que, que você faz Assiste minha Live acumula ponto vai ter uma lojinha onde você vai trocar esses pontos por itens do Warframe é então é o seguinte quer mais quer mais alguma dica alguma informação entra aqui na Trovo Live. Bom, como hoje, hoje eu estou atrasado, né? hoje é terça, tá? mas nada, nada impede a gente ir lá dar uma olhadinha. O que o nosso Baron trouxe de presente para gente? Vamos lá dar uma olhadinha lá? Isso é o Baron. Enquanto a gente vai visitar o Baron aqui, ó, lembrando, gente, para conseguir. o oh, Baron não, rapaz. É que o Baron veio. <laughs> o Tenshin gente, tem Seguinte, eu vou trocar essência de aço, fragmento de Riven por Riven, ou por itens que o, o Tenchin trouxe. tá? Para isso. Você vai ter que ter de riven. Uma dica, gente, ó. você que quiser fragmentar de riven e também precisa de Ciência de aço, tá vendo aqui, ó? Tá vendo a chavinha? Depois que completou tudo isso aqui, você vai ter essa chavinha aqui com o Tenshin, tá? Aí você vai fazer o quê? Faz alertinha alertinha também, ó. Que é legal, tá vendo? É isso aqui. E eu prefiro fazer sobrevivência e fico lá uma, duas horas, três horas. Então hoje mesmo eu tô, tô fazendo sobre isso com o pessoal. Se quiser participar lá, só colar na live, beleza? Então vamos vir aqui, ó. Vamos falar, ali, falar com os nossos sindicatos. Clicar aqui em diversos. E vamos aqui, ó, com clave neutro, beleza? E vou falar com o tenxin. Show? Você então vamos lá, visitar o Tenchi. Com isso, já vou tirando aqui nossas propagandas, essas propagandas, essas propagandas pra ficar mais a tela mais limpa, né? É, a gente faz propaganda, mas a gente dá uma, dá uma limpa aqui também, né? Beleza? Vamos limpar aqui. Vamos limpar tudo aqui enquanto eu tô viajando pra lá. É um monte de botão, rapaz. Você não tem ideia que são os botões aqui. Chegamos aqui. Nosso Tenshin. Quase que eu cheguei na hora certa ali pra girar. Pronto. Vamos lá. Vamos ver aqui, o que ele tem de interessante para nós. Lembrando. Uma vez por semana você tem que fazer isso, tá, gente? Opa, tá, oxi! Oxi! <laughs> é a é, é cabeça que é, Ixi, rapaz! Aí virou uma, uma junção de tudo. Olha, olha, como que, olha como. Ah, agora se mexeu. Vamos ver aqui, deixe Aperto o X nele aqui. Peraí que foi muito rápido. Perto o X aqui. Olha lá. Honras do percurso de aço. Show? Que temos? Um Riven de escopeta. Legal. Lembrando, gente, eu tô fazendo sorteios de Rivens. Então, aproveito e vou abrir o Riven. E faço vou ele, tá? Então, ó, vou comprar isso aqui também, um decodificador. Isso aqui serve para se o River for Olha só, custa 20,60 aço, tá, gente? Eu tenho 1970. Quando fica abaixo de, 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 de 2 mil, já fico. Então, hoje eu vou te fazer bastante sobrevivência lá. Cola lá, tá? Pra gente fazer sobrevivência para pegar isso aqui deixar acima de 2 mil. Vou comprar aqui o fragmento. beleza tá já sumiu. Só semana que vem. Ah, demais, não tem nada novo aqui, né? Não, os glifos, estatuazinha e tal. Ah, só, tem as efêmeras. Adaptadores, eu sempre deixo eu deixo aqui 15. Tá vendo? Eu troco isso aqui, tá? Os novos arcanes só pode colocar se você comprar esses adaptadores na, na, na sua arma, tá? Beleza? Eu sempre deixo 15, tudo, tudo bem. Posso co comprar curva também? Que é interessante, tá? Vamos vou trocar aqui por. Vamos comprar. Já foi para quanto que eu tenho aqui? Ó, tá vendo? Eu tô com 1.866. Hoje eu vou ter que farmar deixar acima de 2.000. Beleza? Esse é um local que eu vou fazer a troca de essência de aço por itens. Agora eu vou trocar fragmento de rivens por um Riven, tá? É aleatório. Vou vir aqui, ó. Vamos lá. Se vir um Riven complicado, a gente abre e o decodificador. Chegou aqui, ó. Terra. Vem aqui, ó. Tá vendo? Vigil... Vigia de Ferro. Antes era Iron Wake. Ó, gente. Assiste minha live. Vai juntando um ponto. Que a partir do dia 1 de novembro, você já vai poder trocar por os itens lá. Beleza? Acho que mais uns dois dias. Hoje é 12, né? A partir, a partir de hoje, acho que eu vou começar a deixar os pontos acumulados já. Já, já, já pode ser. Já tá direitinho já configurado? Vamos lá. Vamos lá. Você vai aqui no cantinho ali, falar com essa casinha aqui, ó. Opa, errei. é ali, ó. Aqui, é essa portinha aqui, ó? Quantos dois guardas, você entra aqui? Vai ser aleatório o Riven, tá? Você vai, vai trocar fragmento de Riven. Tá vendo? Ó. Tem 10 fragmentos de Riven por Rivens. Tem 3.300, rapaz. Vai demorar um bom tempo pra gastar isso aqui. Show! Vem cá, compra. Vamos ver o aleatório, né? Pode vir tudo de pistola. Ok, agora eu vou apertar ESC aqui. Vou lá na minha nave e dar uma olhadinha. Então eu tenho o quê? Dois rivens, né? Dois rivens essa semana por um item. Tem umas coisinhas bacaninhas lá, viu? Pelo que eu não tenho acesso à minha continha babyzinha Mas tudo bem, vamos lá. Chega aqui, ó. Você dá uma olhadinha aqui no seu espaço de riven. Lembrando, você tem que ter espaço de riven para conseguir fazer isso também, tá? Não esquece. Deixa eu abrir aqui minha pastinha e estamos aqui, ó. Show! Uh, 174. Vamos colocar Riven aqui, ó. Se você ver Riven no Riven, ele mostra o que você tem que fazer, ó. Encontra o um depósito madano dano. Pega um peixe, minério uma gema, isso aqui é fácil demais. Pega um peixe, minera uma gema, fácil. é tudo fácil, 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 fácil. Ah, tá tudo muito fácil, beleza, gente? E espero que tenham gostado do vídeo. Aproveita aí, você tem aí. É, uma semana, né? Tá comprando e trocando. tá? Então, se você quiser participar aí dos sorteios e de tudo que tá fazendo a live aí, você é muito bem-vindo. Vou deixar todos os links aqui, ó. Vamos acionar todos os botões aqui mágicos de novo. E aí você... É... Oh, é... Bebido, Chegou não, o dia do sorteio, sorteio gente! Sexta-feira 13! É... Tipo, Vamos tudo. ter sorteio! Não, aí, Vamos ter não. So... Calma, bebê. Você não vem agora, não. Eu fui apertando tudo aqui. Ué, Mas tem é sorteio também. Espera que eu vou mostrar umas coisas pra vocês. Seguinte. É... O que a gente tá fazendo também lá? Ó, oh, pera aí. Deixa eu tirar. Tá vendo aqui, vários reviews aqui, ó. Eu sorteei na live, tá? Foi faz um tempinho que todos esses rivens aqui. Foi sorteados na live. Foi um sorteio especial. Mas agora a gente tem aqui o um sorteio de riven. Então, se você quiser participar dos nossos nossas lives, tem a chance de estar ganhando aqui o Riven também. Beleza? Então aproveitar que você está aqui, né? Cadê o nosso Bebeteno? Olá, Bebeteno, Vamos lá. Deixa e... o like deixa no like vídeo! Aqui. Falou, gente! E tudo Deixa o like no vídeo, bem. o bichinho tá ali esperto, deixa de like okay. no vídeo, e você tarar. vai acordar lá no hum. além, ah, vale. ah. Cadê o meu negócio? <laughs> eu, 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 eu não sei onde está, mas deixa o like aqui no vídeo, achei, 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 achei Bom, beleza gente, então, se quiser participar das, das lives, é muito bem-vindo, quero ser mais de novo o Meme Franco, a Cristiane Sancho, o Alexandre Moreira Se pessoas te ajudaram o no nosso tanto Pix, né? E também pro Paypal, gente, tem Paypal também, tá? O Abel Volks, o Romero e o jovem Místico Prime, tá? E a Dilson Ribeiro. São as pessoas que estão ajudando. Não só. É PayPal, Pix e Pix. Pix Live, Pix Normal e PayPal. Falou? Então, espero que tenham tenha gostado do vídeo. Aproveite e troca os seus rivens por Rivens e esse de aço por. Aqui leva é legal. dá que você pega, um, pega um Riven aí que custa caro, rapaz. Tá? E na live vamos sortear uns Rivens interessantes para vocês. Tá? Tem aqui um monte de Riven, dá pra ensoxer alguns aí, tá? valor Então, até mais tarde aí. Lembrando, eu tô fazendo live uh, das 6 às 11, é certeza, tá? Mas também tô fazendo live de manhã também, uns um horários meio alternativos. Talvez então, se você assim, entrar agora, eu devo estar em live. Aproveita, vamos trocar ideia. Lá. Até mais, deixa o like no vídeo, tchau!